Você já pensou em ajudar uma creche que atende estudantes carentes? Pois é, nossa reportagem descobriu uma ONG que passeia com crianças nos fins de semana. E quem fala desse trabalho mostra toda a emoção do projeto. Confira! O debate social e político sobre a ação do poder público na sociedade não é novo, mas ganhou força nas últimas décadas, com a explosão do chamado terceiro setor, formado por entidades não governamentais sem fins lucrativos. O sociólogo Marcelo Barra pesquisa a relação do homem com o trabalho e tem uma opinião crítica sobre o assunto. O pesquisador não aceita o trabalho voluntário como alavanca de participação social. Mas a cidadania pode ser reforçada por esse trabalho de alguma forma? Não, de modo nenhum. Na verdade, você corrói justamente a possibilidade de cidadania. Ele se dá no sentido de que você não privilegia um espaço público. No voluntariado, você não tem regras explícitas, você não tem normas, você não tem documentação, você não tem transparência de como acontecem essas atividades. Você não tem uma contabilidade explícita, você não tem um número, você não tem os valores que circulam objetivamente. Para o pesquisador, a riqueza dos países não altera a relação do uso do dinheiro público por entidades privadas, livres de controles contábeis mais rigorosos. Na verdade, em grande medida, esses setores se tornaram tão fortes que o Estado se tornou forma de administração de interesses e de grupos corporativos. Não é? Então, realmente, você tem uma presença muito forte dentro do Estado e que dissemina esse tipo de práticas e que, obviamente, está dentro de um programa, um projeto muito maior, que é de diminuição do poder público. A professora Débora Barém entende a crítica do sociólogo, mas discorda. A necessidade é prioritária. Vem antes do Estado e da burocracia. E como responder às críticas de que o terceiro setor se apropria de um braço do Estado e do dinheiro público? Como sair desse impasse? Eu costumo tentar sempre olhar para o fim. Eu sei que existe muita discussão e é uma discussão rica, né? Por que que o Estado não faz aquilo que deveria fazer? Essas ONGs estão, na realidade, ocupando um rol, um espaço que, ao invés de estar fazendo, ela deveria estar cobrando do Estado. Enfim, eu não vou entrar muito nesse mérito, até porque eu acho que os dois lados têm posicionamentos. Qual é a minha questão? A questão é o fim. Nós temos um rol de pessoas efetivamente em risco hoje no mundo. Ajudar ou esperar o Estado agir? Qual o caminho a seguir diante de tanta necessidade em países como o Brasil? Como atender crianças que vivem sob ameaça? Os agentes públicos chegariam a tempo de evitar uma tragédia? Dois adolescentes mexicanos não esperaram as respostas e, por isso, fundaram a ONG Sonhar Acordado, que também atua em creches brasileiras. Dois jovens de 16 anos sentaram com amigos e falaram: nossa, a gente precisa fazer um projeto em que a comunidade se envolva. E eles eram jovens bem atuantes dentro da Igreja Católica. Aí falaram: ah, vamos criar um movimento dentro da igreja. Eles falaram: não, não basta ser um movimento da igreja, tem que ser um movimento maior do que a igreja. E aí eles falaram: vamos trabalhar com crianças passando valores. Os Sonhadores Acordados decidiram também treinar voluntários para o projeto, que se espalhou pelo mundo e chegou às principais cidades brasileiras. Só no Distrito Federal tem mais de 200 voluntários. Cada um deles trabalha apenas com uma criança ou um adolescente em situação de risco social. Mas quais valores são passados para essas crianças e adolescentes, Aline? Qual é o diferencial dessa ONG para outras entidades de assistência? Eu costumo dizer que o diferencial do Sonhar é que a gente não trabalha só com brincadeiras. A ideia da ONG é formação mesmo de voluntariado e formação das crianças. Então, diferente de muitos outros projetos que tem o seu mérito, obviamente, o Sonhar, a gente exige do voluntário que ele não esteja só presente na hora de brincar com as crianças. Ele tem que ir para uma reunião de formação antes. Então, dois sábados antes do passeio que ele faz com as crianças, ele tem uma reunião de formação onde a gente trabalha um valor. Então, nós trabalhamos o valor da paciência, da responsabilidade, da amizade, da sinceridade, da perseverança, da esperança. E esse valor ele tem que ser
passado para as crianças no passeio. Cada voluntário cuida de uma criança ou adolescente em um passeio de fim de semana, mas todos de uma instituição saem juntos. Esse dia é de festa. É também dia de aprender valores que vão fazer a diferença na vida de todos. É isso mesmo. O voluntário, às vezes, aprende mais que as crianças. A gente tenta mostrar com algumas coisinhas a esperança para elas e a longo prazo a gente já percebeu que elas aprendem muito. Mas a gente se surpreendeu, na verdade, quando a gente viu que a maior transformação era nos nossos voluntários. A gente fica, né, na expectativa de vamos mudar as crianças, a gente muda as crianças, né? A gente mostra para elas muita coisa boa, mas os nossos voluntários é que geralmente saem muito mais transformados. Para ser um voluntário numa creche como essa daqui, é preciso ter paciência e capacidade de sonhar, e sonhar acordado. Este sonho é praticado em atividades simples como essa daqui. Pode mudar a vida dessas crianças para sempre. Como é que funciona uma atividade dessa com as crianças? Você é voluntária também aqui? Sim, eu sou voluntária e essas atividades que a gente faz com as crianças trabalham muito a criatividade delas, o contato com as outras crianças. Os voluntários em si, eles criam um vínculo muito forte com essas crianças, né? Então a ideia é passar valores, é emprestar o brinquedo pro coleguinha que tá sem. Aline é advogada, criminalista e musicista. Ela arruma tempo para desempenhar todas as atividades e sente um prazer especial na direção da ONG Sonhar Acordado. A entidade participa de atividades em várias instituições de uma mesma cidade, por 6 meses. Mas o que a Aline aprende com as crianças em estado de necessidade e fome de felicidade? A gente trabalha com crianças que passaram por situações de risco, de vulnerabilidade, que foram afastadas do lar. A gente tem algumas crianças que, num dos nossos projetos, que elas têm algumas enfermidades graves, e a gente vai falar sobre esperança para elas. É assim, meio ridículo às vezes, porque elas sabem muito mais do que isso do que a gente. Né? A gente brinca aqui. Chorei. É. Uma vez sonhador é sempre sonhador. A emoção de Aline fala por si só. Os atos praticados também.